é uma reunião de ativação do conhecimento. Ativação do conhecimento. Amém? Amém. Eu vou repetir, eu percebo que essa noite, essa reunião, é uma reunião de ativação do conhecimento. A Bíblia diz que a terra se encherá do conhecimento da glória de Deus, como as águas correm no mar. Eu aprendi uma coisa na minha vida, eu gosto muito de aplicar isso que eu aprendi. Existe uma frase em inglês que diz assim: "The good parts arrive, not the parts in." Quem pode interpretar para mim? Yes, não que é fácil. Good parts arrive, not the parts in. Amém? Eu vou transliterar aqui para vocês, ó. Da arte. Da arte. Isso aqui é conhecimento. Está dando para vocês verem direitinho? Por exemplo, quando eu vou falar porta em hebraico, eu uso a palavra dalet. Diga comigo, dalet. Dalet. Fala. Não sei se eu falo em hebraico. Dalet. Dalet quer dizer porta. Dalet. É só a vida dele. Mas não é essa não. Essa letra aqui, ó, é igual porta. É a primeira letra, Dalet, porta. A segunda letra da palavra conhecimento é a letra Ain. Diga comigo, Ain. Ain. Ain quer dizer olho. Ain, meu Ain. Olho, olho. Eu não sei da aula, eu tenho.
Mas preste atenção. Conhecimento é a única ferramenta que destrava os limites humanos e faz o homem ultrapassar os seus próprios limites. Aleluia! Faz o homem ultrapassar os seus próprios limites. Isso é, o conhecimento, ele tem esse poder de destravar para o homem os seus limites. E segundo, o original hebraico da arte faz o homem viver na velocidade da eternidade. Você já ouviu essa expressão? O que é viver na velocidade da eternidade? É viver a realidade do reino de Deus. Por exemplo, nós temos dois templos. No grego, nós temos o Cronos e o Kairos. O Cronos é o templo que rege esse universo, ao passo que o Kairos é o templo de Deus. O Cronos é o templo que rege esse universo. E o único lugar em que existe a morada do tempo é neste universo habitado pelos mortais. O universo humano é o único lugar que existe a morada do tempo. Deus, preste atenção, Deus, o eterno, Hakadosh Baruch Hu, como diz os judeus, Hakadosh Baruch Hu, santo e bendito é ele, o eterno, ele é atemporal. Deus, ele age dentro do tempo, fora do tempo, para te dar a bênção no tempo certo. Aqui. Deus não precisa do tempo para manifestar a glória na sua vida. Tem gente que diz assim: a minha terra, quando ele quer, ele faz você andar na velocidade da eternidade. Pastor. O que é viver na velocidade da eternidade? É viver o plano de Deus de forma plena. Ou seja, eu vou